Yes! Estamos ao vivo! Ai, já chamei e já perdi a voz. E aí, beleza? Boa noite, como é que estamos? A gente por aí já? Deixa eu já dar um oi aqui no... Deixa eu ver aqui. Redes. Muito boa noite nessa quinta-feira aqui aí, na Baixada Santista. Um calorzinho bacana. Hoje... fez um solzinho da hora, mas na sombra fica frio. Eu fui de moto, andei de moto depois de uns 3 meses eu andei de moto, cara. Caralho, que delícia, que saudade que tava de moto. Nossa, aquela ia... liberdade. Puta merda, cara, mó delícia andar de moto, cara. Tava sentindo falta. A galera tá chegando aí, ó o Cauã, meu primo aí. E aí, Cauã, beleza, Cauã? Ó o Nelson. Nosso casal incrível. Maria, pequeno grande homem. E aí, pessoal, beleza? Então, hoje, aqueles recadinhos antes da gente começar, tá? É, eu sou Cleiton Louco, sou ilustrador, sou quadrinista e sou professor de desenho. Eu fui sócio de uma escola chamada Moshi, mas devido à pandemia e tal, a cidade foi desfeita. Agora, no dia 30, a gente quer lançar a nova escola. Vou mostrar para vocês o nome, o mascote, como é que vai funcionar, quem vai ser os professores, meus parceiros, beleza? E hoje, né, já vou pedir antes, você gosta de pedir depois, mas, gente, quem puder dar aquela curtida, compartilha nas suas redes, quem tiver aquele canal de desenho no Facebook, no Telegram e outras coisas, compartilha lá, talvez o conteúdo que a gente tem aqui posso ajudar mais gente, beleza? E um recadinho também, a gente tem um grupo no WhatsApp, que é um grupo exclusivo aqui do Eloquart, e lá a gente fica postando desenho, jogando livro, um falando do desenho do outro, fica trocando ideia, né? E o link tá aí, tá? Para quem quiser entrar no WhatsApp, é só entrar. E também tem o link pro meu curso de perspectiva. Se você tem problema para desenhar perspectiva, se tá... esse fundamento te dá problema, faço convite para você fazer o curso, que ele é um bem completo, mais de 40 horas de conteúdo sobre esse tema. Beleza? Feitos todos os jabás, agora a gente já pode começar, né? Hoje é uma noite muito especial. Eu tenho o prazer que era... Vou falar que é ex-aluno já, porque ele foi meu aluno, mas né, já está... ele já tá em outro patamar, outro tipo flamenguista, né? Outro patamar. Entendeu? O Rafael Cortez. E aí, Rafa? E aí? Tudo bem? Aquele nervosismo básico. O pequeno grande homem, o Rafael parece mó grandão, não viu? O Rafael é tampinha, velho. 1,62, super grande. Tem nem vergonha na cara. E aí, Rafa, beleza? Ah, tudo bem, tudo ótimo. Cara, tirando o nervosismo aqui. Sentado. Que é isso? É. Eu que agradeço. Oi? Eu que agradeço o convite. Ah, bom, legal. O Rafa faz parte do triunvirato lá do... lá, o trio Parada Errada, né? O casal 20 que teve na última live, na penúltima live, né? O Nelson e a Maria e o Rafa, o trio Parada Dura lá. Essa galera tá aqui. E hoje eles vão fazer parte dessa escola nova, né? Eu convidei eles para. Eles já estão muito adiantados no desenho e tal. E eu vou precisar de ajuda, né? Na escola. Vai ter muito aluno. A gente espera ter muito aluno, né? Vamos ver. E eles vão me ajudar, que eles, nas aulas eles se destacavam lá e tal. E eu convidei eles. E o Rafa também tem outra qualidade, que ele é muito bom em 3D, gente. É, pô, mas vou mostrar pra vocês a arte dele aqui rapidinho. O Rafa, queria que tu falasse um pouquinho sobre você, quem é você, onde você mora, a tua idade, o que que você faz, o que que você come. É isso aí. Vamos lá. Tá. Como ele já falou, meu nome é Rafael, eu tenho 19 anos. Agora eu estudo, faço faculdade de design aqui em Santos. E de mim é isso, mas... em relação a desenho e arte, cara, tem uma longa história aí. Porque, fala aí, pô. Diferente do Nelson, que virou do nada e falou, vou desenhar e já desenha bem pra caraca, pô, que eu acho que é mentira. Até, cara, te falar a real. É mentira.
que é groselha, velho. Não, é mentira, é mentira. É pra aparecer, certeza. Mó groselha, velho. Mas é eu falo, o cara tá falando, né? Namorada, eu falo, mano, eu vou. A gente respeita, né? Oi? A gente respeita, sim. Fala, tá bom, mas é mentira, certeza. Mas. Cara, eu acho que eu desenho desde criancinha de pegar o lápis e rabiscar os bichinhos de palito, fazer os Homem-Aranha da vida. É, da hora. E Eu desde também. lá. Não, tipo, minha família, ela meio que desenha um pouco. Meu avô desenha um pouco, minha mãe desenhava quando era criança. Tanto é que, tipo, eu tinha uns quadros que minha mãe fazia, um rosto do Homem-Aranha, janela pintada. Então, Cara, tipo. minha família é enorme, não tem um, velho. Tem um. Não sobra uma. Eu tenho agora uma sobrinha, né? Prima sobrinha, a filha do meu primo, que pra mim é o meu irmão mais velho, que ela tá começando a desenhar, se interessar assim, e eu já vou atochar ela, porque, meu, mó lobo solitário, mó ovelha Já negra. puxa aqui pro lado, já vamos desenhar. Pô, tem Mas seis primos, tem um desgramado que desenha. Ó, veneno. aí meio que já cresci ali. Não no meio, porque nenhum trabalha com isso, mas sempre gostei desde criança. Minha irmã agora, ela desenha também, ela começou a desenhar, se eu não me engano. Então, tipo, já meio que veio presente desde quando era criança. Mas eu nunca pensei que ia trabalhar com isso, que ia querer seguir essa carreira. Tanto é que eu queria ser engenheiro, queria trabalhar com engenharia civil. Ainda bem que eu não fui, porque eu ia derrubar muita ponte. Certeza. E daí no ensino médio, no tipo segundo ano do ensino médio, eu falei, ah, eu desenhava antes, né? Vou voltar aqui, vou tentar desenhar de novo. E foi onde eu comecei a me interessar mais, ir atrás de curso. E agora estou aqui. Pô, da E hora, da hora. é É, engraçado que. Então. tem uma hora ali quando você. Eu não tive isso, né? Tipo, quando. Eu não tinha, na minha época, vai, hoje esse ano eu faço 40, sou de 80. Então não tinha muito desenhista, eu não tinha nem que conversar, velho. Então, eu fui me interessar por talvez ser ilustrador assim, depois da internet. Quando eu vi, eu falei, pô, tu vai conhecendo, pô, dá pra trampar. Até te conheci, pô, os caras lá no Nordeste, velho. Porra, eles conseguem, porque aí tu. Porque senão tu era aquele coitado, né? Pô, aqui, lá na Náutica, pô, lá, tudo longe e tal. E aí quando eu fui ver esses caras, essas histórias, eu comecei a me interessar. Só que assim, não tinha curso, não tinha nada. Hoje em dia tá melhor, não tá ideal ainda. Mas é muito Mas. mais disponível, muito mais É, acessível agora. só que também tem uma coisa, né? É pra mais gente. Né? A galera pensa, ah, na minha época não tinha nada, mas é o seguinte, ficava todo mundo no mar de lama. Se tu saísse desse mar e ia pra praia, tu ia sozinho. Aí tu ia. Ué, calma. Hoje em dia não, mais gente sai, você vai ter mais disputado. É isso que é legal. Né? Também esse mais disputado faz o seu nível ficar melhor, né? É, faz você querer sempre estar melhor e sempre buscando estudar mais, melhorar. É isso aí. Pô, é mó legal isso aí. Legal que tu tá nessa, tá. Eu acho que já bem adiantado. Eu ia começar a trampar mesmo. Você, o Nelson, a Maria, os meus alunos que eu chamei aqui, o Pedro, o Arthur, a Ana Júlia, todos vocês eu convidei para dar aula porque eu confio em vocês. Para mim, vocês já estão precisando de projeto, né? Então, vamos lá. Deixa eu mostrar um pouquinho dos trabalhos do Rafa. Deixa eu ver só eu dar um. Tem uma Bora. galera aqui já, ó. Família é grande, hein? É, ó. A família é. A Retalândia Oficial. Olá! Beleza, Retalândia? Otávio Bastos Cortez. Oiê! Teu Meu vô. vô? E aí, seu vô do Rafael, tudo bem? Boa noite, obrigado pela presença. Olha o Pedro aí. E aí, Pedro, beleza? Catarina Nádia. Minha avó. Sua avó? É, mandei pra família toda. É, isso aí, pô. A minha entrava, no começo das lives eles entravam. Cara, agora já. Ah, outra live, faz toda semana. Tá. Brincadeira, o Cauã tá aí, né, Cauãzinho? Cauãzinho é firmeza. Ó, Rafael Monte. Meu pai. Teu pai? Aí, ó. Pô, teu pai tá boa pinta, hein, mano?
Cara, mano, Retalando, boa noite. André Marasco. Padre. E aí, André, beleza? Ó o Brian. Ô, seu Brian, tá vivo, meu filho? Aí, tem que vir pra aqui também. Brian é outro também, que foi promovido a professor lá. Vai trabalhar lá comigo. Vocês vão ter o melhor chefe que vocês já tiveram na vida. Vamos lá, ó. Catarina Nádia aqui, ó. Tudo bem, dona Catarina? Sua avó faz uns bolos legal, moleque? Não, mas ela faz umas comidas da hora. É mesmo? Arroz, mas... e feijão. Ela é canja, então? Isso aí. Vó é da hora, né? Vó é uhum. Ainda tem a Dona Isaura lá, que faz a melhor... É pobre porque quer, faz a cocada do cacete. O André Marasco, esse moço faz muito, desenha muito. Isso aí, André, valeu, hein, cara. Fala, Rafa, grande menino. O teu vô aí. Isso aí. Família tem que apoiar mesmo, isso aí, rapaziada. Bom, o André Marasco aqui, ó. Vamos ver, Rafael Monte, teu pai. Caralho, mostrando o Mook. Manja muito de 3D. Fiz alguns trabalhos com ele. Isso aí, Rafael, muito bom. Cristina Gonçalves, Dina Montes, beijo, meu neto. Minha avó. Tua avó? Pai de pai. Nova. É. Pô, tua avó é nova. É, ela tá, acho que ela tá na conta de outra pessoa. Ah, então beleza. É, André Marasco aqui. Aldri Cortez. Minha mãe. Essa é tua mãe? Uhum. E aí, Rafa, tudo bem? Boa noite. Legal ver vocês por aí. É isso aí, meu. Família tem que apoiar mesmo. A minha mesmo. Puta, sempre me apoiou. Eu que não me apoiei muito, não. Eles falam, não, pô, isso aí não dá certo. Ó, o Tony. E aí, Tony? Tony é figura carimbado. O Alexander. Beleza, Alexander? Chegou lá o e-mail lá? Vê lá, hein, cara. E monstro. Vamos lá? Deixa eu... Gente, eu vou mostrar os trabalhos do Rafa. Tá? Vamos, filho. Aqui, garoto. Vamos lá. Aqui. Não, vamos começar por uns de desenho, tá? Ó, esse aqui é um desafio da semana da escola, né? Foi? Uhum. É, foi o primeiro desafio, foi o desafio do mês, acho. É, a pintura, as cores. Eu gosto da tua paleta de cor, assim, a ambientação já é muito foda. Obrigado. Ó, o brilho aqui, puta, gente, é um saco fazer isso, porque tu vai pensar na desenho colorido, você tem que pensar tudo, a luz refletida aqui, a luz vem a luz da noite, a luz do ambiente, opa, a luz artificial, por exemplo, o laço aqui, né? É a Mulher Maravilha aqui, Samurai, né? Aham. Uhum. Ó, tá vendo? Aqui é o brilho aqui na água aqui, putz, isso é a maior bucha, ficou muito da hora. Valeu. E é um conceito só aqui, né, eu gosto. Parece o carinha lá da Revolution, lá, o Vitor Hugo Ramachuk. É muito bom. Esse aqui eu gostei muito aqui da ambientação também. É o que? Um troll? É do LOL, um personagem do LOL. Ah, é? Aí eu sempre gostei do design dele, do personagem dele. Falei, vamos desenhar aqui. É, pô, ficou da hora. E aí? A composição, a paleta de cor, puta, cara, tá muito legal, cara. Muito obrigado. As cores. Agora aqui a gente vai um pouquinho pro 3D. Ó, o Rafa é embaçado no 3D, hein, gente. Ó, cara, esse aqui é o... Ó, bichinho feio, hein, mano. Esse aqui tu foi... Era um personagem que tu criou ou já tinha o... Não. Eu tava com vontade de fazer um bicho mais assim, tipo, mais medievalzão, um troll. Uhum. Que eu acho muito mais divertido fazer um monstro do que um humano normal. Tipo, na hora de fazer, eu me divirto mais. E daí eu vi um desenho no Pinterest de um ogro, assim, de duas cabeças. Falei, meu, vou fazer algo parecido. Caraca, muito louco. Aí tá saindo. Pretendo fazer. Esse aqui tu não terminou ainda. Não, eu pretendo fazer ele inteiro, tipo, como se fosse pra jogo mesmo. Já fazer a textura inteira, já deixar. Se quiser colocar no jogo, já dá. Caramba,
Da hora, né? Aquele Sketchfab lá, aquele site, eles vendem isso aí, né? Sim, você pode colocar lá e as pessoas podem comprar. É. Aqui, esse aqui eu achei muito bom. Caraca, velho. Tu falar que é o cara fantasiado assim, engana, viu? Valeu. A dobrinha aqui, sabe? Com relevo aqui da luz aqui. Porra, muito foda. O render é muito louco. Esse aqui só fez o busto. Sim, só o busto. Que foi pensando, tipo, pra impressão 3D, pra fazer, tipo, um colecionador. Ah, já chegou a imprimir algum? Já fez? Não. Eu ia tentar imprimir, mas daí veio todo esse negócio da pandemia e daí não deu. É. Mas eu pretendo, eu queria. Isso aí. Vamos lá. Esse aqui é o Batman, velho. Só o Old Batman. Muito louco. O músculo flácido aqui, né? Meio caído, assim. Foi pros 80 anos do Batman, na época. Aí já aproveitei e... fazer mais velhinho. Cara, se tu falasse que... não... ah, isso aqui eu fiz na... na... tradicionalmente, né? Pô, tá engano, hein, velho? Obrigado. Olha a textura aqui. Pô, muito foda. Obrigado. Esse aí é os trampos do Rafa. E aí, vamos desenhar? Bora. Deixa eu mandar aqui pra galera. Então, a gente decidiu, falei, Rafa, eu chamei ele e falei, e aí, qual que ele vai desenhar? Ele falou, não sei. Então, vamos, escolhe um tema aí. Ele decidiu personagem de games, tá? A galera sugeriu um monte de... eu tava respondendo, tá lá no Insta, gente, é que eu parei porque o computador aqui travou, velho, travou legal, e eu fiquei no desespero aqui, falei, ah, a gente desinstala um monte de programa aqui, agora ele tá rodando bem, mas sempre em cima da hora, aí ele não podia responder, mas eu tava anotando tudo aqui, dentre os que eu que sugeriram, cara, tem que fazer esse. E o Earthworm Jim, né, o Jimmy Oca, depois teve o desenho, ficou muito desconhecido. Né, aquele do jogo do Mega Drive que tinha, que eu achava animal. Puta, aquela minha época era de videogame. E tu? Eu vou fazer o Kratos do God of War. Kratos? Vai fazer qual? O do 4. O último agora. O último? É, o... agora ele é mais lógico, né? Aham. Uhum. Eles mudaram... é o mesmo personagem? Ou rebootaram? Não, é que a história do jogo, ela se passa, tipo, em todas as mitologias, basicamente. É, tipo, só muda o país, a Terra. É. Então, tipo, terminou o 3 com ele acabando com a mitologia a grega, acabou com Zeus, Poseidon, acabou com todo mundo, e daí ele tenta se matar, por causa que ele é meio que amaldiçoado, o pacto que ele fez com Ares, e daí ele tenta se matar, só que ele não pode morrer. E daí ele vai parar em terras nórdicas, que é da onde começa a história do novo jogo. Ele tem um filho, né? Pá. Que foda, cara. Eu não, esse eu não joguei, não. Só vi o gameplay lá. Ah, hoje eu não jogo mais nada, que só vi vendo gameplay. Não tem mais videogame, não tenho nem tempo pra jogar. Vamos lá, aqui, ó. Chegou mais gente aqui. Aqui, ó. Catarina Monte. Rafa é top, desenha muito. Isso aí. Minha prima. Sua prima? Uhum. É isso aí. Ó, top. Vinícius Lima. Ó, o Vinícius aí. E aí, Vinícius, beleza? Bom. Ó, eita, o Rafa manda muito no 3D, manda mesmo, cara. Cara, quando ele... Obrigado. O Rafa formou na saga, né? Sim, acabei de finalizar o curso. É, e aí ele... quando ele falou assim, ah, eu tô na saga aqui, ah, faça uns 3D, deixa eu ver aí. Eu fui lá, né, deixa eu ver aí. Eu falei, caralho, é um maluco, velho. Caralho. Os caras chegaram já chegando. Dina Monte, parabéns. Esse Batman ficou top. É a mãe. É mãe babona aí, ó. É isso aí. É isso aí, Marasco, ó. Aí, Rafa, manda muito bem isso aí. Sabe muito de anatomia. Pior que é, no 3D você tem que, né, meio que se obrigar a entender ele. Tem que ir atrás, senão... Boa noite. Ó o Pedro aqui, ó. Lá veio o Pedro. De novo que eu sugeri, Cleiton. Eu tô sugerindo isso aí.
Eu vi o do Sam só. Eu nem vi a tua postagem. Brincadeira, eu vi sim. A tua armadinha é da hora. Isso eu nunca tinha desenhado. Rafael, você é incrível, olha só. Esse menino Nelson. Arthur Souza dos Anjos. Olha o Arthur aí, mudou de nick, é o bonitão. Vamos lá? Então, bora. Vai fazer o crédito. Eu vou deixar na tua tela, tá? Um pouquinho. Beleza. Show. Eles mudaram aqui, atualizaram aqui o software aqui que eu uso. Agora eu vou ter que aguentar o Pedro só porque ele escolheu de novo, hein? Que saco. Bom, eu separei algumas fanarts aqui do Minhoca. Fanarts não, como é que é o personagem? E pegamos do cheat. É pra pegar só aqui, viu? Muito louco. A arma dele é da hora. Puta, esse personagem é muito louco, cara. É do Doug Tenapel, o artista. Bom, deixa eu me organizar aqui. Vamos que vamos. Vamos botar a musiquinha, moleque? O que você sugere? Lo-fi? Ah, pra mim tanto faz. Eu escuto qualquer coisa. Vou botar um lo-fi aqui que a galera... Não, deixa eu pegar um instrumental da hora aqui. Ah, é? Tem o Lee. Vamos ver. Lee Fields. Lee Fields tem uns álbuns experimentais muito loucos. Pode responder a pergunta aqui? Pode, quem perguntou aí? O aleatório pode. Aleatório pode, aqui, ó. Perguntou por que eu não crio o canal no YouTube. Então, tipo, eu já pensei em criar, só que às vezes eu começo a fazer um 3D, alguma coisa, e esqueço de gravar. Aí fica meio, tipo, 3D tá mó legal, fiz muito, tipo, passei 3 horas fazendo, tava mó legal, aí eu olho e tal, não gravei. E aí? Então, eu queria fazer. Então, gente, na nova escola, o Rafa, ele vai dar aula de 3D lá. Mas vocês viram que o cara manja, né? Ele vai dar aula, por enquanto a escola só vai funcionar online. Então, a gente tá elaborando uma metodologia e tal, só que a gente vai anunciar a escola no dia 30, acho que até o dia 10 a gente já começa a trabalhar, tá? Tá meio nebuloso ainda, porque um monte de coisa aqui. Então, convidei o Rafa lá para ser professor de 3D e ele vai fazer muita live lá para a escola. Eles vão, todos os alunos vão fazer o que eu faço, mas no canal da escola, né? Aí eu sugiro também que eles abram canais dele e falam as coisas. Vamos lá, assim, ó, deixa eu ver, tem pergunta assim, qual que tu vai fazer mesmo, Cleiton? Eu vou fazer o Earthworm Jim, ou o Jim Minhoca, né, aquele do videogame que é uma minhoquinha que entra dentro da armadura lá. Pô, esse jogo é do caralho. Vou fazer minha versão. Ah, como é o nome do artista que você falou, Cleiton? É Lee Fields, é Lee espaço Fields. Ó, Ana Cristina Marasco, mas aqui, ó, e aí, Rafa, aqui é seu primo João, ó. Deve João Vitor. Beleza, João? Legal que você vê, hein, cara? Ó, boa noite, cheguei ao Wendel aí. Beleza, Wendel? Chegou a conhecer o Wendel lá na escola? Acho que não. É, o Wendel, acho que quando vocês entraram, ele parou. Cleiton, você vai lançar curso fechado dia 30 ou depois? Não, curso vai demorar um pouquinho, cara. Lá na escola, a gente só vai dar curso presencial, né? A gente ia, assim, numa sala, ao vivo e tal, mas não curso gravado. O curso gravado vai ser aqui no InLocoArte, beleza? E aí eu quero, no final do mês que vem, já lançar o curso de estrutura, aí depois tem um de anatomia, depois tem de gestual, aí vai juntar com o de perspectiva que já tem,
E vamos que vamos. Vamos ver o que vai fazer. Eu só não gravei porque eu tô sem celular, cara. Meu celular quebrou. E aí eu não tenho como gravar o áudio aqui e tal. Mas essa semana eu vou comprar um. Aliás, preciso comprar um smartphone bom. O que, que vocês me sugerem aí? Eu tinha um Xiaomi legal, mas meu filho fez o favor de quebrar. Sugestão minha, eu ia sugerir alguma coisa da Samsung. Samsung? Uhum. O meu é um J8 e, tipo, não dá problema nenhum. Pô, fui aqui numa lojinha aqui, o cara quer me vender um S8. O que, que tu acha? É bom? S8? Acho que é. Eu não conheço muito celular, tipo. Eu vejo mais coisa de computador. Ele pediu uns 900. Aí eu falei... A lojinha é meio estranha, sabe? Eu falei, meu... Aí eu fiquei meio cabreiro. Não, amanhã eu trago. Eu falei, meu, é mó frio isso aí, tô fora. Mas amanhã eu vou. Preciso correr atrás disso aí. Eu tinha o Xiaomi, era tão feliz. Aí meu filho deixou cair do carrinho. Pra ele sossegar, né, cara? Eu te deixo no carrinho, leva ele no carrinho. Ele dormiu, deixou cair. E aí eu tomei, aí alguém achou, alguém pegou, eu tentei ligar, falar com o cara, mas o cara nem aí. Não teve boiada. Aí fiquei sem... Vamos lá. Que... O Reform Team, já peguei as referências aqui que eu queria. Porra, cada um melhor que o outro, quer dizer. Doug e Terapel, esse cara é muito bom. Eu quero ver, eu vou fazer ele na. Ele tem um. Tipo, uma moto, que é um jato assim. Eu vou fazer em cima. Ah, tem um guidão, que é o guidão aqui, ó. E aí, Cleiton? Pegando o assunto da live, quais jogos você jogava? Cara, ó, eu joguei muito, puta, velho, assim, eu peguei a fase do começo, toda a fase, do Atari até o PlayStation 2, assim, eu joguei muito, joguei bastante videogame. Eu jogava mais fliperama, cara, eu curtia mais fliperama, sempre joguei mais arcade, né, assim, mas eu tive minha fase de videogame, pô, lembro, a minha fase que eu mais joguei foi no Mega Drive, até hoje tinha uns jogos que eu adorava. Battletoads, puta, Battletoads eu achava muito foda, cara. Aquele do sapo que dá um sucão, né? O Battletoads, tinha o Sonic que gostava, assim, mas eu gostava do Battletoads, como é que era aquele jogo? Aí depois tinha o Super Nintendo, o Prince of Persia, puta, Prince of Persia, puta, pirava. Aí eu jogava bastante, cara. Jogava muito jogo de futebol também, né? Sonic. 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 Super Mario. Tal. Eu jogava tudo. Aí tipo, eu tinha PlayStation 1, PlayStation 2. Aí quando o PlayStation 2, eu tive uma época que eu comecei, eu saí fumar sozinho um tempo. Aí depois eu entrei na faculdade e já era. Mas aí passa a namorar, aí não tem tempo. Eu jogava só um fliperama, eu jogava muito fliperama. Eu era um viciado King of Fighters, cara, era muito foda. Uhum. Hoje em dia, tiozão. Porra, já tá aí o Kratos já tá virado no raio aí. O menino é pouco bravo. Tem que trazer isso. Eu acho que não dá pra fazer ele de outro jeito, né, cara? É, então. Não, mas eu tenho muita vontade de um dia ter, tipo, uma coleção de console, essas coisas. Cara, eu fui numa loja, nem sei se tem essa loja ainda. Aqui em São Vicente o cara tinha todos. Ele tinha até o Jaguar, cara, que era da Atari. Ele comprou no. Como é que é o nome daquele lá? No,
no eBay lá, o Jaguar, ele funciona, ele ligou lá para mim e falei, cara, tinha jogos legais, cara, não era um videogame ruim. Mas dentro da, foi naquela época de mudança assim, ele ficou meio obsoleto assim. Aí faliu o Atari de vez. E, puta, eu lembro, tinha um moleque aqui na minha rua que tinha 3DO, cara. Caralho, videogame ruim da porra. Acho que ele tem até hoje lá. Aí o cara tinha tudo isso, era colecionador, né? Tinha videogame. Era muito louco. Eu lembro que eu fui nessa loja porque ele veio. Eu tinha uma comic shop, né? Aí a gente foi lá pra. Eu queria colocar fliperama lá na. Aí ele tinha aquele fliperama agora que os caras vendem, que tem 200 mil jogos lá. Ah, sei, aquela Aí eu jogada cheguei lá lá. pra ver isso. Mas. Aí ele mostrou lá os jogos que ele tinha. Caraca, muito louco. Puta, então, eu jogava bastante, cara. Por exemplo, puta, aí quando veio o PlayStation 2, o God of War, eu joguei o 1 e o 2. PS. Tinha um jogo que eu joguei que era um alienzinho, que era side-scrolling, que era o. Como é que é o jogo? Oddworld. Era um jogo. Era tipo um Prince of Persia, assim, o antigo. Eu acho Que tinha que eu fantasia. sei qual é. Caraca, como eu adorava esse jogo aí também. Puta, mano, que era da hora. Eu queria jogar alguns jogos mais antigos. Como eu tava falando com você, eu comecei pelo Master System. E, tipo, eu jogava só o Sonic lá e alguns outros que agora não lembro o nome. Que era um joguinho de plataforma normal. Aí, tipo, depois eu fui pro PlayStation 2, tirando o Polystation lá, que é o versão Pode ser. brasileira, é a versão brasileira do PlayStation 1. Tu chegou a pegar aquele moleque lá, o do PlayStation lá? O Yuji? O Yuji, ele era meu vizinho, cara. Cara, Ele era meu vizinho. Ele morava aqui deve ser. eu não sabia como fazia pra ligar, tipo, com telefone, essas coisas. Eu lembro que eu escrevi a cartinha e pensava que tinha que enfiar dentro da TV. Era as TVs de tubo. Aí eu colocava as cartinhas lá. Caralho, que brisa, velho. Ah, não me liguei que era pro Ah, telefone. é normal, pô. E daí eu falei, ah, só conheço cartinha, né? Quero o que minha família falava, tipo. Não que eles falavam por carta, mas tipo, ah, escreve cartinha pro Papai Noel. Eu falei, ah, vou escrever cartinha pro Yuji também. Ai, Aí. cara, que brisa. Não, mas é, né, cara? Aquelas coisas que tu leva de criança mesmo. Mas Aqui o eu meu já tenho. tem o sketch aqui já. Deixa eu mostrar aqui. Coloca aí. Ah, cara, tem duas telas aqui. A filha aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver quem tá. Ixi, mano, tem uma maior galera aqui, família grande, hein? Aqui, ó, a galera aqui, ó, esperando as aulas gravadas para editar. Em breve, mano, pegar o celular essa semana aí, vai tudo aqui, já anotei tudo aqui. Ó, Samsung S20. Pô, mano, mas é muito caro, velho, não queria gastar muita grana não, que eu tô duraço. Ó, o S8 é bom, mas já desatualizado, então eu tô fora. Nem vou. Ó, Galaxy S20 mais. Porra, que pariu. Galaxy A71 é animal. Mano, Rafa. Renato Maciel. Mano, o Rafa é foda. Que orgulho. Amigo da faculdade. É, isso aí, cara. Manda muito no design. Esse É daí. mesmo? Cara, é uma coisa que eu sou péssimo, velho. Nossa, eu sou péssimo. Eu nunca estudei também design, né? Fiz faculdade de publicidade, eu devia ter feito design, talvez. Mas na época era o que tinha na bolsa lá que. A bolsa do inferno lá que eu tinha que pagar depois que eu me formar, e-mail lá, putz, grilo. É isso aí, ó.
Dina Monte para Rafael Cortez, ó, coraçãozinho. Ó, Rafael Monte, Atari e Mega Drive entrega a idade, entrega mesmo, cara. Puta, eu era quarentão agora. Nossa, o Atari era... Vixe, era... Então, o Atari, assim, tu jogava 5 minutos, tu falava, ah, já deu, né? Porque não tinha fase, assim. Mas, pô, quando chegou o Mega Drive... Eu lembro, meu pai ganhou o Mega Drive num consórcio na Cozipa, tá ligado? Foi o primeiro. Uhum. Teve um consórcio lá, meu pai ganhou. Pumba! Meu pai era mó cagão nessas coisas, cara. Aí ele ganhava um videocassete, assim. Aí chegou assim, a gente nem sabia que tinha lançado. Chegou aí, moleque, cara, trouxe pra vocês aí. Com o videogame, a gente... Caralho! Moleque, ficamos a madrugada toda. Chovei todo moleque cara da rua aqui. Puta! Mó... Minha mãe, nossa, que péssima ideia dar isso aí. Esse moleque fica aqui... Ficava a sala com cheiro de urubu, velho. Não saía de casa. Aqui, ó. O My Room jogou King of Fighters no Flip. Puta, cara. Peguei o 94 até o 99. Eu joguei direto. Era a época que eu era office boy. Uf! Vim pra cá sempre. Ana Cristina Marasco, aqui, ó. Adriana Monte, ó, o fecha esquema lá do curso, que deu certo o acesso. Obrigado. Aí sim, cara. Vamos lá. Ó, jogava tênis no Atari, só dois palitinhos pra desenhar. É isso aí mesmo. Mas era legal. Aquele jogo de tênis do Atari era... Pô, dava pra dar uns rally da hora, cara. Era da hora esse jogo. E falando em jogos do Mega Drive, tu jogou X-Men Clone Wars, Clayton? Baita jogo. Joguei, pô. Esse daí eu joguei pra caramba. Tinha uns X-Men que tinha um do Super Nintendo que era Homem-Aranha X-Men contra aquele vilão lá, o Arcade lá. Porra, mó legal esse jogo. Jogou o telejogo? Ele é antes, ele é anterior, mas eu joguei sim. Eu cheguei a ver na época, mas era muito ruim, né? Que era aquele botão assim, ele não tinha controle. Era um tipo uma tampinha de refrigerante, né? Aí tu virava assim e tal. Era aqui, ó. Comprar aquele chileirama com emulador pra escola. É, então, vamos ver. Nas salas novas não vai dar porque é muito pequena, né? Mas assim que der, a gente vai colocar. Quando tiver recepção e tal, a gente fomentando, né? Pô, meu sonho, cara. Vai ser da hora. Ó, deu certo. O lance do acesso, Cleiton. Verificou que deu tudo certo. Beleza. Jogou Pac-Man. Joguei o Pac-Man dando flipper. Ó, Priscila Cortez, ó. Oi, é a Lorena. Minha priminha. Sua priminha? É, família vem em peso aqui. Vem em peso, é isso aí, pô. Ó, verdade. Você me pediu telefone bom, é. Não falou quanto... É, vamos ter que comprar. Vou ter que fazer. Aqui, ó, Raquel de Oliveira. Oi, Rafa, é a Lorena. Ah, lá de novo. Tudo bem, Loreninha? Beijo, garota. Ó o Rodrigo Canadá. E boa, Cleiton, vou contar as preceparas da faculdade. Fala aí, então, fala aí. Deve ter nada, mano. Era de boa. Aqui, Priscila Cortez, ó, Palmas. Então, Cleiton, eu comprei bem baratinho um retro game com todos esses jogos de fliperama e dos consoles antigos. Porra, cara. Inclusive, tem um jogo desse personagem que tá desenhando. Nossa, cara, eu amo esse jogo. Esse jogo é muito bom. Deviam fazer um remake aí. Aqui, vou fazer ele, a versão dele aqui. Eu acho que eu vou deixá-lo um pouquinho mais. Vou dar uma curva aqui, ó. Vou deixar ele mais invocado. Aqui, aqui. E aí, Rafa, como é que tá saindo aí? Ah, tá indo. Na aula tu faz tudo rapidão. Aqui eu falei, puto, Rafa, faz tudo rapidinho, vou me ferrar na live. Né? Não, aqui vou demorar o tempo que precisar. É, isso aí. Eu sei que ele tem um bichinho aqui, deixa eu ver. É tipo uma minhoquinha aqui. Aqui no braço dele, pá.
Eu acho que dá aqui já. E aqui eu vou fazer um. Aqui, ó. Ah, um manete do moto. Eu vou dar uma incrementada no. Essa moto dele aqui. Fazer um negócio de freio. Vou deixar o teu aí. Ó, vou adicionar o do Rafa um pouquinho. Caralho, mano, já tá monstro isso aí, velho. Ó, Catarina Nádia. Rafa desenha muito. Ó, a Vives, ó, mandando palminha. Minha irmã, olha. A tua irmã? Uhum. E aí, beleza? Que orgulho, isso aí. Deixa eu querer colocar a musiquinha, né? Deixa eu colocar aqui o do Fields aqui. Eu acho que se eu colocar uma música instrumental aqui, o YouTube não pega, não. É, só não pegar as que tem o famoso copyright. Se bem que, tipo, tem algumas boas pra caramba que não tem, daí dá pra usar. É. Alteradas também, versão tipo que eles tiram justamente pra isso. Vamos ver se. Galera, vê se o som tá legal aí, se não tá muito alto. Porra, tá da hora, hein, Rafa? Valeu. É um monstro, mano. É, o meu aqui eu. É, aqui eu fiz besteira. Ô Cleiton, sabe um negócio engraçado? Parando pra pensar. Quando eu comecei a desenhar, eu queria só fazer ilustração, tipo, só. Ah, vou ficar nisso. Só ilustração, só queria desenhar. E eu achava que 3D era muito difícil e que eu não queria trabalhar com 3D nunca. Mas aí como é que tu foi? Porque, tipo. Igual, tu foi na saga já querendo. Não, eu fui na saga porque tinha um módulo lá de pintura digital. Eu falei, tem umas outras coisas aqui que deve ser legal de aprender, né? E tinha o 3D, e o 3D lá é o que tem mais foco, são 9 meses de 3D. É engraçado, eu achei que a saga tinha ilustração, pintura digital lá. Eles não, é tipo, mais focado passar o geralzão de tudo. E daí eu não queria, porque eu não queria ter 3D. Porque eu achava que tipo, só tinha a modelagem por polígono, que é a modelagem mesmo, que tipo, começou. Uhum. Então eu falava, meu, como que o povo faz isso? Não sei o quê. Mó trabalheira, pra nada, eu não queria. Aí eu entrei na saga, a primeira aula de 3D que eu tive, eu lembro de sair de lá, chegar em casa e falar, meu, eu quero fazer isso. Eu mudei na hora. Puta, deve ser um pé, cara. Não tá acostumado. Eu falava, meu, não, imagina que eu vou fazer isso, que não sei o quê. Mas é mó engraçado, porque não tem muita coisa, tipo, se você não procurar e não souber o que é, tipo, você nunca vai saber realmente. Não, tem que experimentar essas coisas. Cara. Eu falo pros alunos toda hora, gente, vai experimentar coisa, vai. Às vezes, assim, vai fazer outros cursos, não fica no meu discurso, não, também, porque. Né, eu sempre falo pra molecada, não fica só no meu, também, só eu como coisa, não, e não tenho certo, eu não tô certo, uhum. nem.
O sol da 20 estava certo? Não, não tem, não. Tem muita coisa para a gente. Para a gente fazer, sabe? E tudo vai complementando, né? Já pensou se fosse só pudesse só o Leonardo da Vinci, ninguém mais poderia, né, falar de arte, né? Sim. Não, tem que... tem que procurar. E é um negócio que eu vejo que a galera meio que... Puta, cara. O cara só quer desenhar Dragon Ball, sabe? Uhum. É lá, eu falo, não, gente, pô, não dá, cara, tem que ser... O Dragon Ball já criaram, cara, você não vai desenhar Dragon Ball, né? É muito pobre isso, eu falo pra molecada, gente, isso é muito pobre, vocês têm que querer mais, cara. Vocês não têm que querer ser uma cópia da Akira Toriyama, vocês têm que querer ser um contemporâneo dele, pô, né? Mas os caras é muito fã de coisa e... Aí fica muito preso aquilo, né? É, depois, é. Eu não, sempre quis criar meus personagens, sempre. Uhum. Eu sempre, essa foi a minha piração. Quando eu comecei a desenhar mesmo, eu só copiava, eu não conseguia, tipo, criar, pegar, sentar, tipo, criar uma pose, fazer alguma coisa, eu ficava, meu... Ai, que desgraça, que não sei o quê. Tanto é que, tipo, eu quis começar um curso justamente por isso, porque eu falei, ah, pelo menos eu vou aprender alguma coisa. E, tipo, é muito louco que, tipo, não tem uma fórmula pra isso. É... Tem, cara. Não... A fórmula tem. E praticar. Senta a bunda na cadeira e não desiste até... Por isso que eu falo, quando a molecada fala, ah, é dom, eu falo, não é dom, é teimosia. Porque a pessoa é mais teimosa do que outra. Ela não desiste até ela aprender. Aí não tem dom nenhum. Pô. Às vezes o cara não tem um dom de nada. Aí, puto, o cara faz um trabalho de, sabe, de administrativo, que é a maior pica de aprender. O cara tira lá, né? Tu teve dom pra fazer aquilo? Não teve nada. É que ele já tá há anos fazendo aquilo, né? E é isso. Tem dom. Esse negócio de dom, parece que nasceu sabendo, né? Mais fácil. Não é mais fácil, cara. Hoje eu tô passando por isso, né? A molecada me vê desenhando, não, cara, tem um dom, né? Eu falo, pô, mas eu sofro tanto pra aprender, gente. Pô, fiquei 20 anos pra aprender. Como é que alguém tem um dom desse, cara? Pô, tem uma bosta esse dom aí. Pô. Por que demorou tanto? Não, pô, é que eu quis. É um negócio que, tipo, eu sempre que falam alguma coisa assim, tipo, ah, é dom, é não sei o quê, eu sempre bato a cabeça e falo, meu... Para de pensar assim, porque, tipo... Eu fico besta que hein, no século XXI a galera ainda tá pensando assim ainda. Uhum. Pô, tipo, gente, não dá, tá na era da informação, não dá não, pô. Só quem realmente desenha que vai atrás, que, tipo, não só isso, mas tipo, quem quer ser bom naquilo, quem quer ir atrás, sabe que não tem dom. Que é, tipo, a pessoa sentar e estudar, e fazer, e praticar, errar, cair, levantar. É. E essa é... E vai assim pra sempre. Uhum. É, então, é assim, cara. Tem que... Que sempre praticar, tá? Tá legal. Vamos lá, deixa eu ver... Ó o André, tá bom o som, isso aí. Priscila Cortez, aqui mandando palminha... André Marasca, estudem sempre. Isso aí, cara. É, eu sempre falo, André, que desenhista, né, o cara que trabalha com arte, estuda mais que cirurgião, cara. Porque não dá, cara. Tu chega no final da vida, ainda tem coisa pra aprender, cara. Ó, né, eu sempre falo um exemplo. Leonardo da Vinci foi pintar a Mona Lisa, ele já tava com quase 50 anos, né? Hoje em dia, já pensou tu fazer tua obra-prima com 50? Uhum. Hoje em dia não existe isso. Aqui, ó. Apesar de não usar, está honrando o primeiro pincel de pelo de Marta que eu te dei. Faz tempo. Nossa. Parabéns, meu neto. Pô! Esse é um presentão, hein? Uhum. Foi pro meu curso... Eu guardo até hoje aqui. Eu tô com aquarelinha aqui, eu sempre uso. Tá tudo guardado aqui. Esse é um presente, hein? Aham. Uhum. Otávio, ó.
Porra, aí sim. Ó, me desenha, Rafa. Lorena Cortestu. O Me Desenha, é um famoso. Thaís Ranieri. Ó, tudo bem? Boa noite. Ah, você manda muito. Muito obrigado. Obrigado. Me desenha, Rafa. Você tem que fazer uma outra, tem que fazer um canal no YouTube. O moleque é tudo assim, né, mano? Molecadinha. Antigamente, quer ser o quê? Quero ser modelo, quero ser jogador de futebol. Agora, mano, de 10 que pergunta, 11 fala. Youtuber. Eu acho que é tudo mó boi, né? Mas não é mó fácil. Só ir lá gravar, falar umas groselhas. Vai bombar. Eu, aqui, quando ó. Era criança, eu tinha um canalzinho no YouTube. É mesmo? Aham. Ainda tem isso ainda? Não, não. Deixei tudo privado. Tá lá, tá perdido. Pô, me manda aí pra ver. Eu acho que eu não sei se eu privei o vídeo ou se eu excluí, mas eu tinha um canalzinho no YouTube lá de Minecraft. Caralho, cara. Puta, a enteada hoje, ela tá com 14, né? Tá com 15, acabou de fazer 15. Mas quando eu me juntei com a minha esposa, ela tinha 8. Caralho, moleque, ela jogava Minecraft, né? Mano, o bagulho dela era ser youtuber. Quero ser youtuber, youtuber. Eu falei, não, então vamos fazer a porra de um canal. A gente foi lá fazer o canal. Ela, não, dá muito trabalho, não quero mais saber disso. Ó, Nelson, acho que o maior turning point, cara, tem que falar muito. Tem que colocar os termos em inglês. É, de deixar de só copiar e começar a criar a tão temida perspectiva. É, cara, esse é o que... Demora para entender mesmo. Depois que se pega, ó, não consegui entender de verdade, aí atrás, até ir atrás de um curso. Eu estava procurando um por Santos, bem quando eu acabei te conhecendo por conta da Maria. Aê, moleque. É o Nelson. É verdade, né? Eu não falei como eu te conheci. É mesmo, né? Mas não foi lá na... Chegou não. Lá na escola com os dois, né? Aham. Uhum. Eles foram falar contigo, acho que falaram de mim, e daí eu fui. Não, é, foi assim, que a Maria, o Nelson, a Maria eu já conhecia, né? Uhum. A Maria conhecia, e eu brigava com ela, falei, pô, Maria, vai, e quando eu falava com ela, eu falei, meu, não desiste, ela desenhava muito acima do que costuma chegar, né? Eu conheci ela de Bitec, falei, Maria, não sei o que lá, aí o pai dela falava, não, tem que fazer, não sei o que, engenharia, não sei o que, eu falei, não, manda teu pai, escuta teu pai, não, vai desenhar, meu. Sei o quê. E ela, não, como é que eu vou desobedecer meu pai? Eu falei, não, não vai, né? Sei o quê. E aí ela, só que ela sumiu. Aí depois eu vi ela, já tava até um pouco mais velha já. Olha lá, levei geral pra lá, ó, a Maria aqui, ó. Aí quando ela falou, aí o Nelson, eu falei, ah, você desenha também? Aí eu dei uma bolsa pra Maria, né? Eu falei, ó, vamos lá. Por quê? Eu preciso de aluno bom, né? Aluno bom chama aluno bom. Aí. Ah, também tem um lá. Eu falei, ah, aí pra deixar os três juntos, aí eu falei, ah, vambora. Porra, foi a melhor coisa. Hoje eu tenho parceiros agora que eu preciso. É isso aí, ó. Ó, Rafa Apas, posta seus desenhos no Insta, muita gente posta artes incríveis. Ó, o Rafa. E aí, Rafa, beleza? Já fez a lição de casa aí, seu cabeção? Rafa é meu aluno, tá, gente? É? É, ele manda bem. 11 anos, moleque. O moleque já é monstro. Desenhando pra caramba. Só é meio preguiçoso, né, seu Rafael? Acho que é mal de Rafael, né? Mas tem muita gente, criança, que já desenha muito. Clássico... Não lê isso. O quê? Não. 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 Mas... Léo, eu te odeio. Brincadeira. É. Léo, não. Maria, levei geral pra lá. Valeu, Maria. Isso aí. Ó o sangue, ó. E aí, é nóis. Aí, ó. Vai dormidinho, hein, mano. Ó, Rafa. Sim, 12 na verdade. É 12 já, né? Já faz um ano já. Deve fazer um ano já que ele tá lá com a gente. O moleque tá. Os caras, os alunos, tudo faz aniversário, leva um bolinho pro professor. Pô, sacanagem. Eu ainda falei, não, quando chegar no dia dos professores... Pô, vou ganhar algum dia um docinho. Pô, aí sempre cai no dia que eu não dou aula. Olha a data desgraçada. Deixa eu deixar aqui um pouco no meu aqui. Uhum. Ah, o meu já tracei. Ah, não, peraí. Aqui, ó.
Meio que já tracei tudo aí, agora eu vou fazer uma mais legal. Ó, Rafa, nem posso comer bolo bom. É isso aí. Ó, Lorena, desenho legal. É isso aí, Lorena. Tem que desenhar também, hein, Lorena? Vamos desenhar. Bom, aqui, ó, já vou com a segunda. Segundo tapa. Hoje eu vou ver se eu vejo o Homem-Aranha, moleque. Aleluia. Caraca, tô devendo. Eu vi ontem, gente, eu vi ontem o Longe de Casa, primeira vez. Pô, mó legal o filme, mano. O vilão, mó da hora, mano, o mistério. Puta, mó charlatão. Classe A. Tá prometendo ver esse Homem-Aranha aí já vai fazer um ano daqui a pouco. Tu não viu ainda esse aí? Não, você. Eu já assisti umas duas vezes. Ah, é? Não. Puta, cara. Mas é. Eu vou ver quando falar, vou ver o filme, hein? Estreia uma série que eu tô vendo. Ou se não, dá outra coisa aí. Puta, aí meu filho fica doente. Ou se não, sei o que lá. Nossa, mãe. Aí eu começo a ver, minha mulher dorme no meio do filme. Aí lascou, velho. Já escuta esse, ah, eu vou ver. Ah, já tem um tempo aí, hein? É, pior que é, mano. Sem vergonha. Sem vergonha isso mesmo. Puta, mó legal desenhar o Elton Jim, cara. Ainda acho que ainda vai sair algum remake desse jogo. Ah, se eu tiver um dia, se eu for rico e excêntrico, eu banco. Se um dia eu for rico e excêntrico, eu banco o filme do John Carter 2. Falo, não, contrato ele tudo de novo. Cara, porra. Se eu fosse bilionário, eu fazia. Que se dane, só pra eu ver. Só para matar aquela vontade. Aqui, ó. Eu já te dei bolacha. Aí, Pedro. Já me deu. Tu compensou todas que tu comeu de mim, seu safado. Toda vez ele chegava lá. Eu tô com mó fome. Ela comprou uma bolacha pro cara. O cara compra uma, comete crime a vida inteira. Reza um Pai Nosso, já quer ir pro céu, os caras. É mole, mano. Toma vergonha na cara, Pedro. Ó, tô amando a live. Aê, Lorena. Sempre tem live, hein? Segunda, quinta e sábado. Tá bom? Ó, pode me responder se vai ter mais live com o Rafa? Agora não. Vai ter no canal da escola. O Rafa vai estar sempre presente lá. Ainda mais que ele é o. Como é que é? O engenheiro-chefe do 3D, né? Então, tá lascado. Ele vai responder. Ele vai voltar assim, né, Rafa? A gente vai voltar no começo do mês agora. Ele vai fazer uma live só de 3D. Aí eu vou até. Acho que vamos fazer uma live tu me ensinando a mexer nessa birosca? Sim. Ah, pode ser. Pô, acho que vai ser legal, né, moleque? Pode ser. O que Aí vocês acham, pessoal?
Eu vou deixar para mexer essa porra a primeira vez ao vivo aqui. Acho que vai ser legal, hein? Cara, vai ser da hora. Eu topo. Pô, vai ser da hora, hein? Por favor, diz que sim, a Thaísa. Ó, o Brian. Cleiton, assiste Vinland Saga. Puta, mais um aí, ó, pedindo essa porcaria aí. Eu vi o primeiro episódio, achei legal, que eu esqueci de ver o resto. Mas bem legal isso daí. O Pedro me enche o saco pra ver isso aí. Lorena, vai ter mais live com o Rafa? Vai sim. Não joguei nesse jogo, Cleiton. Vou jogar mais tarde pra medir a febre. É, molecão. Esse é foda. Porra, Branco, fala pro Cleiton ler isso há séculos, é, cara. Olha lá. Pedro me enche o saco. Pra esse o Pum Pum lá. O... Boa noite, Pum Pum. Eu falei, pô, Pedro, não dá pra ler uma revista que o nome é Boa Noite Pum Pum. Aí ele. Daí vai lá os caras do Pipoca e Nanquim, colocaram os 10 primeiros HQ lá. Eu falei, pô, vou ler essa porra aí. aí eu nem falo pra ele, não. Acho que eu vou ler, porque senão ele vai. Eu falei que era legal! Os caras foda. Só tá uma porrada. Isso vai ser incrivelmente engraçado. Puta, é, né? Vai ser. Já pensou, moleque? É aprender coisa nova. É legal, cara. Legal e engraçado. Tá dando risada, né, Rafael? Vai ver. Vai ser da hora. Ó, My Room, Pum Pum é foda. Pô, mas o nome é sacanagem, né, velho? Pô, Pum Pum, velho. Vou deixar um pouquinho do Rafa, tá? Ixi, ó, a pressão. Caraca, o Kratos aí tá no veneno, hein, moleque? Tá virado no Jiraya. E a quarentena, hein, Rafael? Como é que está passando? Tá indo bem, graças a Deus. Todo mundo bem, minha família. É isso aí. Então, o que mais importa é isso agora. Hoje eu fui em Santos, que eu fui pegar uns negócios aqui e aproveitei e passei na feira lá, que tem um colega meu que tem um... Ele faz um pastel de salmão, que é uma delícia, cara. Uhum. Eu falei na Vila Belmiro, é perto da tua casa, né? Tu não mora ali? É, daqui perto. Então, fui naquela feira lá. E, cara, aí na Feira de Santos, mó legal, né, velho? Todo mundo de máscara, pô, todo mundo lá obedecendo. Aí eu cheguei e vim na Feira de São Vicente buscar um negócio pra minha mulher, meu Deus. Cara, mó várzea, mano. Puta, desativou minha mesa aqui, ó. Pera aí, rapidinho. Ai, ai, ai. Tu viu que esse é o trailer lá do Snyder Cut lá, tu viu? Não, cheguei a ver. Foi
Parece o Dark Side lá bem de canto, ó. A cópia do Thanos, né? A cópia do Thanos da DC. Vi coisa de jogo só. A apresentação do PlayStation 5 lá. É mesmo? E aí? Com joguinhos que vai lançar. Cara, eu não sei o que dizer sobre o console. Já é, vai entrar dentro mesmo agora. Eu não sei, porque tipo... Algumas coisas que falaram antes, eu fiquei ainda meio tipo... Não sei se é legal, não sei se gosto, se desgosto. Ele parece um roteador grandão, o design do console. Caralho. Mas, tipo, ele vai ser potente pra caraca. Isso é fato. Ah, é normal, pô. Daqui a pouco eles lançam o Slim aí, isso aí. Mas os jogos que apareceu lá de lançamento, cara... O que eles anunciaram, assim, de... Anunciaram Resident Evil 8, que é o que eu mais queria, que eu sou um pouquinho fã de Resident Evil. Cara, eu tinha medo daquele do PlayStation 1, velho. Como é que eu vou jogar uma porra dessa? Cara, é eu sou fã de Resident Evil, porque minha mãe, desde criança, me botou pra jogar. Caralho! É Audrey, né, nome dela? Uhum. Então, no Play 2, pô, ela me deu Resident Evil 4 pra jogar. Caraca, isso aí é... Isso porque não é o que mais dá medo, porque ele já tava começando a virar um pouco de ação. E me levou pra ver os filmes lá, mas os filmes a gente meio que releva. Terrorizou a molecada, mano. O filme é meio ruim. Cara, se não... Falei. Se não fosse por ela, eu não... Não estaria não onde eu tô agora, basicamente. Porque metade das coisas que eu gosto, que fazem parte do meu cotidiano, até em desenho, é por causa da minha mãe. Discutivelmente. Mas eu lembro até hoje de eu sentadinho lá jogando meu PlayStation, morrendo de medo. Cara, quando eu era pivete, acho que eu já contei essa história aqui na live. Puta, eu era tio que eram 6, 7 anos, cara. Aí meu pai, cara, no consórcio de novo, ele entrou no consórcio de videocassete pra tu ver, cara. Aí ele ganhou o consórcio, entrou lá. Na Cozipa tinha muito esse negócio. Aí ele trouxe o videocassete lá e tal. Molecada, comprei o videocassete, gente. É! Ó, trouxe um filme pra vocês aqui, um filme de robô. Robocop. Cara! A primeira cena, maluco com o braço decepado lá, com a metranca lá. O maluco do ácido. Chegou a ver esse filme já, o Robocop 1? Não. Moleque, tem o cara do ácido lá. Que, meu irmão, que eu tinha pesadelo com aquilo acho que um mês, velho. Eu não chegava nem a pé de fogo, cara. Tenho medo de fogo até hoje com aquele filme, mano. Caraca. Ó o Pedro aí, ó. Puro preconceito. Que preconceito, que? Ó, que mão rápida, meu Deus. É o rápido é bom. Aqui, ó, por favor, faz uma conta, Rafa. Quero muito aprender a fazer desenho 3D. É isso aí. Ok. Vou fazer, então. R8 com lobisomem. Isso eu não entendi. É o Resident Evil 8 com lobisomem. Ah, tá. Com lobisomem, mano. Ó a tua mãe aí, ó. Ai, cara. Só dá pra escutar a risada lá da sala. É, meu? Ah, e minha mãe não jogava. Minha mãe não, era outra geração, né? Então foi criado com videogame. É, que barato. Mas que tem pai nerdão hoje, que molecada já é virada, já não sei o que. Não, meu pai, não sei o que. E às vezes eu falo, não, meu pai gosta disso. Eu falo, pô, é teu pai. Eu associo com o meu, cara. Meu era velhacão. Eu sabia outras coisas. Meu pai vê canal de YouTube, velho, de cara montando avião, mano. Eu nem mude da risada. Meu pai é um engenheiro frustrado, sabe? Caraca. Eu dava risada, cara. Daqui a pouco ele aparece aí.
Eu vou lá, meu pai vendo como é que conserta. Meu pai gosta de consertar tudo, tá ligado? Ele fica vendo aspirador de pó, pega aspirador de alguém aqui, daqui que eu vou pegar, vou arrumar. Ele fica arrumando. Mó figura. Eu já jogo fora e compro outro. Puta, pai. É, quebrou a. Tá bom. Essa musiquinha de fundo tá da hora, hein? O Lee Fields, mano, ele é trilha do, acho que de um dos GTAs. Mas é só parece mesmo. É só instrumento. Acho que foi o Ricardo Labate que me mostrou isso aí. Ele falou, pô, moleque, isso aqui eu peguei lá no GTA, que era... Ah, tem a rádio, né? Parece que quando tu entra no carro lá, tem a rádio pra escutar e tal. Aí tem esse som aí. Eu falei, caralho, que brisa, velho. GTA também foi um jogo que marcou, entre aspas, minha infância. Nunca joguei, velho. PlayStation 2 foi quando veio o San Andreas, né? Que todo mundo conhece. Fala aí. Aí, tipo, eu jogava, só que daí começou a ter as reportagens da Record, essas coisas, falando de videogame, né? Aí minha mãe um dia viu eu jogando, viu eu atropelando o povo. Foi na hora. Nunca mais encostei no jogo. E lá aí, eu devia estar atropelando e cascando o bico, né? Aí foi na hora. Aí eu fui tocar no GTA de novo com quase 16 anos. Caralho. Cara, eu tenho um tio meu, cara. Meu tio, eu falo, meu tio não foi gerado, ele é um personagem, tá ligado? Ele é muito certinho, tá ligado? Puta, ele é, tipo, tu vai pedir ajuda pra ele, ô tio, me ajuda aqui a trocar uma lâmpada aqui, cara, ele vem todo paramentado, como de segurança, assim, tá ligado? Aí eu lembro que tinha um jogo, o Driver, lembra desse jogo, do PlayStation? Sim. Acho que um ou dois, não lembro agora. Acho que é do um, eu lembro. É, que era o piloto de fuga, né? Aí tu tinha lá, e tu fugia. Aí meu tio queria, deixa eu jogar esse jogo aí, pô, mó legal. Aí ele ficava parando no semáforo. Ele ia jogar GTA, não atropelava ninguém, ficava desviando, aí parava no semáforo. Eu falei, pô, mas é pra matar todo mundo essa porra, cara. Ele, não, tá errado. Eu lembro, puta, mano, quando eu morei com ele, tá ligado? Eu morei na casa da minha tia um tempo, cara, puta, eu era, eu tinha 19 pra 20 anos, era todo doido, cara. Mano, aí eu comprei uma moto. E era no ano novo, lá em São Vicente. Todo mundo queria na praia ver fogos, né? Caralho, meu tio lá dentro do carro, lá, maior cara dentro do carro. Falei, eu peguei a moto lá na calçada. Que se foda, nossa. Meu tio nem chegava perto de mim, cara. Era engraçado pra caralho. Aqui, a Thaísa. Já virei fã de vocês. É isso aí, Thaísa. Muito obrigado. Ai, cara. Puta, essa do GTA foi foda, né? Imagina a mãe chegando lá. O moleque lá cascando. Eu lembro direitinho. Ainda pegou a cena atropelando, era uma senhorinha. Nossa! Aí ela contou pro meu vô. Aí... Cara, a minha mãe era o seguinte: minha mãe era evangélica, tá ligado? Uhum. Pô, eu já faleceu, mas minha mãe, ela jura de pé junto, que nunca jogava gibi meu fora, mas caralho, tinha era batata. Tinha um gibi meu que tinha uns carinhas meio endemoniados assim, ela jogava tudo fora. Com certeza que ela jogava. Ela falar com ela lá, falei, mano, jogou fora essa porra, porque. Puta merda, mano, ela é foda. Vamos, o gibi sumia, velho. Não pensava pra ninguém, não tinha ninguém pra ler. Falei, meu, não é possível, o gibi sumiu. Sumia.
Era sempre os que também tinha um demôniozinho, tinha alguém matando o outro, assim, é sumir. Moleque, aquela tarraxaria. Ó, vou amar vendo a live do Rafa ensinando você a fazer desenho 3D. Vai ser legal mesmo. Tem que instalar esse programa aí. É, rapidinho. É feito pra atropelar. Os caras só roubam e atropelam os outros, é de rachar o bico. A mãe sabe que faz isso aí, ô moleque. Tá na minha mão, viu? Tua mãe saiu lá, é de rachar o bico. E pior que o Rafa, ele é mó quietinho, velho. Ele é mó de boa, assim, ó. Fala com ele, joguei lá. Aí gosta de ficar matando o aí no GTA. Tudo essa molecada é foda. Jogando GTA agora, ó. Isso é muito satisfatório. Mas eu lembro de jeitinho. Tá, Rafa, conta a história do queijo de noite. Aí, ó. Tá. Tipo, não sei se tu conhece o Transformice. É um joguinho de ratinho que você tem que correr atrás do queijo, né? No navegador, é antigão. Não lembro. E, tipo, eu jogava pra caralho quando era criança, jogava direto. Aí eu fui dormir na casa do amigo meu, a gente jogando, beleza. Dormi, normal. Quando eu acordo no outro dia, a mãe do meu amigo veio falar pra mim que eu, no meio da noite, eu levantei da cama, fui até o corredor e fiquei mexendo na porta pra tentar abrir a porta. Aí ela chegou pra mim e perguntou, Rafa, o que foi? Ela, eu quero pegar o queijo. E tava tentando abrir a porta. Sonando, dormindo. Que brisa, velho! Aí ela, como assim? Não, eu quero pegar o queijo, eu quero pegar o queijo. Aí ela virou e falou, você já pegou o queijo? Ah, tá bom. Aí eu voltei tudo, deitei na cama e dormi. Cara, que brisa, moleque! Eu já joguei meu casaco no lixo enquanto dormia. Não, eu mijei na fruteira. Meu pai sempre conta. O Cleiton mijou na fruteira. Que eu tava com tanto sono. Sabe aquela época que aquela época de criança que tu ainda tem poder de teletransporte, né? Tu dormia na sala, no quarto. Aí meu pai falou que levando lá, eu fui fazer. Minha mãe jogou as frutas todas, vamos fora da vida. Ai, caramba. E a tua mãe. Gente, ele estava atropelando uma senhorinha. Acabei com a brincadeira na hora. Mas foi isso. Foi na hora. Ai, cara, tô chorando aqui, velho. Puta que pariu. Eu lembro. Cara, eu lembro quando tinha o Matrix, eles lançaram o Matrix, aí teve um maluco lá que metralhou todo mundo, levou a metralhadora lá pra porra do cinema e metralhou todo mundo. Caralho, minha mãe foi embaçar pra ver esse filme, mano. Não vai ver esse filme, tá louco? Não sei o quê, bibibibibibá. Caraca, que brisa, mano, que barato. Essa foi foda. Tá atrapalhando uma senhorinha. E o pior que, tipo, o CD tava lá. Eu não podia pegar. Eu ficava, poxa, eu queria jogar. E daí só dava vontade de jogar esse jogo, tá ligado? E eu lá, não, eu quero jogar. E não podia. Aí eu lembro que com uns 15 anos, eu cheguei da minha mãe e falei, mãe, eu já tenho 15 anos, né? Já tô mais velho. Eu posso jogar GTA? Ela me olhou assim de canto de olho. Tá, pode. Mas não atropela ninguém, não passa nem franco nem sinal vermelho. Caraca, essa foi engraçada, hein, moleque. Puta que pariu. Eu não sei como não me proibiu de jogar o God of War também, porque é um jogo violento pra caraca. O God of War, quando eu tô vendendo, tô em evento vendendo revista, né, do Lula. Uhum. Aí vem a mamãe lá, ai, meu filho tem 10 anos, ele pode ler? Aí eu chego pro moleque, tu joga God of War? Eu jogo. Ah, então pode ler, pô. Ah, então tá de boa. Pô, eu cresci nos anos 90, cara, nos anos 90, não tinha coisa que tinha mais sangue nos anos 90 que a TV, cara. Verdade. Porra.
Ai, cara, que barato. História de um pequeno Rafael. Aqui, ó, Luiz Cláudio. E aí, Luiz Cláudio, beleza? Olha aqui quem veio. A carequinha. E aí, Letícia, tudo bem? O RPG de hoje não começa. Cara de pau. Ó, jogava Conker. Conker? Eu não lembro desse jogo, não. Conker é... É velho. Uhum. É o quê? De estratégia, não é, esse jogo? Se não me engano, sim. Um estilo de jogo que eu sempre quis aprender, mas nunca tive saco, é a estratégia. Cara, eu tinha um amigo meu que ele jogava aquele jogo de exército, tá ligado? Aham. Uhum. Cara, mas que graça que tem essa merda, velho? Não, pô, estratégia. Eu cascava o bico. Sempre quis aprender, sempre quis, meu. Sempre fui horrível. Ah, normal, pô. Eu me medi agora, essa foi foda. Tava atropelando uma senhorinha. É, que essa foi foda. Eu tenho umas histórias que é engraçada. É da hora. Eu já caí de árvore. De subir em árvore. Que fazer? Minha avó, ela morava num... Tipo, uma comunidade. Tipo, era um lugar mais tranquilo, não passava carro, então brincava direto na rua. E tinha um monte de árvore lá. Só que eu sabia subir na... Só sabia subir naquelas palmeiras, sabe? Que dava pra segurar no tronco e escorregar de volta pra descer. Em árvore normal, não sabia. Eu fui inventar de subir. Aí eu subi, olhei pra baixo e falei, ferrou, não sei descer. Caralho. Aí minha mente de criança virou e falou, ah, é só fazer igual faço da outra, né? De segurar no tronco e escorregar. Eu não escorreguei e caí. Putz. Já, ganso já correu atrás de mim, que tinha uma vizinha que tinha ganso, eu tava passando, ela soltou, aí o ganso veio correndo. Uma vez eu fui comprar sorvete e tinha uma cobra ali no meio da rua, eu passei tipo de cantinho na calçada. Ah, não, cobra. Onde é que morava? Então, não é? Isso aí. No Pompeba. Ah, no Pompeba, lá na minha casa. Minha casa é quase aqui. Ah, na minha casa aqui não passa os moleques de carroça. Molecadinha na carroça que tem... Tocando funk no talo, lá tem caixa de som. Molecada é muito louco. Como é que é o nome dele? Cara, quando era pivete, eu fui pra Jacarezinho. Que é a cidade da família do meu pai, né? Uhum. Aí eu cheguei lá, a cidade é tipo aqueles morros, tá ligado? É só descida e subida. E, puta, minha tia morava numa ladeirona lá. E, pô, não tinha nada pra fazer, né? E aí lá, cara, a molecada... molecada, o que eles faziam? Eles desciam lá de cima, cara, no maior pau, sabe? No maior pau, velho. Aham. Uhum. Ele ficava um em cada esquina, ó, pode vir, não tem carro. Ele descia no maior pau. Aí o bonitão aqui, falei, ah, se esse caipira faz isso, também faço, mano. Moleque, eu fui descer, eles só usavam breque de pé, né? Não, não era ali. Eu não sabia, nunca tinha usado aquela porra. A ideia. Meu irmão, eu subi lá e eu fui na mais alta, no bagulho mais alto, pra desafiar. E desci, cara. Puta, chegou no final, mano. Era uma rua cheia de cascalho lá, mano, que me arrebentei todo, velho. Acho que eu tomei uns 70 pontos, cara. Caraca. Acabou com a viagem, cara. Meu pai teve que vir embora, mano. Até hoje ele fala, pô, eu ia, porra, sair pra pescar lá com os caras, ele teve que vir embora, mano. Eu tava todo arrebentado, mano.
Acabou com a viagem de família. Todo. Até hoje, esse cabelo. Minha mulher, outro dia, eu tava me trocando lá. Nossa, onde é que essa cicatriz toda aí? Falei, ah, pivete. Mano, a gente só me arrebentava, mano. Puta. O meu dente era quebrado aqui, só tinha metade desse dente que eu quebrei. Minha mãe deu uma. Aquela bicicleta de fazer manobra. Ah, pra... aquela. A gente era em três filhos, né? A minha mãe deu, os três usa. No primeiro dia já que me quebrei o dente. Fiz uma rampa, fui pular lá, mas cara, me arrebentei, velho. Primeira e última vez que usou. Porra. Nada, depois caiu, levanta. Ó, quando eu era bebê, meus familiares foram ver um filme e na primeira cena era alguém matando o outro cheio de sangue. Minha mãe na hora tirou e me tirou da sala. E aí tu fica vendo, jogando e agora GTA. Agora tá no GTA. Vou falar pra tua mãe, viu, seu cabeção. Se Rafa lá. Pior que ele só gosta de filme de terror nesse moleque. Eu sou mó burro. Já gostei dele. É, Rafa também gosta de terror. Já gostei dele. Nossa, eu tenho um amigo que ele é muito cagão. O quê? Eu tenho um amigo que ele é muito cagão pra filme de terror. Tipo, muito. Não, o pior é que eu não acredito em porra nenhuma, tá ligado? Em fantasma, não, mas eu não vejo nem ferrando. É muito engraçado. Aí ele vem aqui em casa, a maioria das coisas que eu tenho é jogo de terror, que é o que eu mais gosto. Aí ele vem aqui em casa, ele já sabe. É, vem aqui, eu vou colocar ele pra jogar algum tipo de jogo de terror. Aí tem um, não sei se... Não sei se você já ouviu falar de Outlast. Não, esse não. É, o povo fala que dá mais medo. Beleza, é um jogo de terror que é desgraçado. Aí beleza. Ele viu aqui em casa, ia passar um tempo aqui, eu falei, tem um jogo novo, né? Tá a fim de jogar? Meu, ele tava sentado no puff, jogando no controle, ele pulava de um lado pro outro do puff enquanto gritava. É muito da hora. Não é, assim, não é legal fazer seus amigos passarem, sim. É politicamente correto. Ah, é legal, mas... sim, pô. Tá fazendo mal. Mas é engraçado pra caraca. É engraçado mesmo. Amigo é pra se ferrar mesmo, mano. Amigo é pra tirar sarro, velho. E falar em jogo, alguém que eu quero muito colocar pra jogar alguns jogos é o Nelson. Que o Nelson não jogou alguns jogos que eu tô, meu, como assim? Tu vai jogar algum dia. Porra, Nelson, tem que honrar aí, mano. O Guarujá aí, rapaz. Ai, caraca. Deixa um pouco no teu aí. Anos 90, a gente explodindo na TV, era a sessão da tarde todo dia. Putz, mano, que era... Aí depois vocês reclamam de mim. Pô, tu não tem... Tá nem aí pra nada, não sei o que lá. Tudo é frescura. Mas, porra, eu cresci nos anos 90, filha. Sobrevivi, mano. O goleiro era louco. Sou sobrevivente. Era demais, cara. Que meus brush parece que tá mais fraco. Não é a pressão da mesa? Putz, eu acho que será que tá? É que acho que ela acho que foi mais que pode ser que tenha desregulado. Não, deixa eu ver aqui.
Ah, agora é isso mesmo. Ela reiniciou aqui. Boa, mãe. É isso aí mesmo. Tô riscando, o bagulho não sai do nada. Já estou acostumado. Direto a minha dá umas travadas de Não, mas parar a continua pressão. aqui toda hora, cara. Rafael, o sádico das senhorinhas do GTA. Ah, era só um joguinho. Só um joguinho, não faz mal a ninguém. É, sempre soube que eu não deveria fazer isso na vida real. Mas é mais engraçado, não sei se tipo, você percebe, como o povo gosta de problematizar os jogos ultimamente. Eles querem um motivo, né, cara? E não tem. Tudo é culpa de jogo, não sei o quê. Meu, tu liga a É, não. TV, o que mais fala é de coisa ruim. Vai em filme, o que mais tem é filme de ação que tem morte pra caraca. E agora? A culpa é do jogo. O cara é um psicopata. Como é que tá aí? Pô, tá ficando legal, hein? Valeu. Que eu fiz? Olha isso aí. Por isso é assim, tudo sequela. Pior que é, viu? Às vezes eu falo, puta que pariu. Tô aqui fazendo trabalho, nem ouvi. É isso aí mesmo. Tu calado já tá errado, cara. Fica aqui. É isso aqui, ó. Pior jogo é o Pokémon, fica ensinando a criança a querer botar animal pra brigar. Velho, a primeira vez fazendo rinha. A primeira vez que eu vi o Pokémon, eu não tinha entendido o que que era. Aí quando eu vi, eu falei, ô gente, vocês perceberam não? Isso aí é rinha de animal. Tá louco? Aí os caras, ah, nada. É tipo, foda-se. E aí, isso é verdade, Mas cara. Isso que eu olhei, eu falei, meu, isso é rinha de animal, velho. colocar os bichinhos pra lutar e ainda prende em cativeiro, né? Porque coloca na Pokébola, o bichinho não sai nunca mais. Pokémon ensina tudo errado, né? Se parar pra pensar. Cara, a primeira vez eu não sei se tu vai lembrar isso aí. Pokémon ficou famoso por aquele episódio lá que deu. Da epilepsia? É, Do ataque epilepsia epilético? na molecada lá. Vixe, aí saiu no Jornal Nacional. Aí saiu não sei o que lá. Nossa, aí todo mundo queria jogar esse jogo pra ter o bagulho. Não, eu quero ver se isso é verdade mesmo. Aí o jogo Deixa eu vendeu. ver. Deixa eu ver se é verdade mesmo isso daqui.
Bom, meu line art aqui, acho que já. Agora eu vou partir para arte final, moleque. Aí, gente, meu line art aqui já foi, ó. Aí, vamos ver. Não sabe nem brincar, né? Bom, vamos ver. A psicóloga Letícia, vamos ver. Eles usam a violência como entretenimento desde sempre. Essas influências até podem ajudar uma pessoa já mal das ideias, mas de fato ser motivador ou coisa do gênero é muito difícil. É, gente. Gente que comete esses casos é psicopata, pô. Não é gente comum, normal. Não é o jogo nem nada. Sim, já tem a propensão a isso. E daí. É, não adianta. Às vezes. Não dá pra negar, é, ó. Valeu, Turley. Aí o. Esse negócio do. Da rinha aí. Eu lembro, eu vi, eu falei, isso é rinha de animal, vocês estão doidos. Aí eu falei, que danada! Danada não. Danada não, pô. Só uns bichinhos virtual aí. E faz, né? Imagine quando o videogame tu poder entrar dentro do videogame, velho. Fudeu, vai ser. Os caras vão se dilacerar lá dentro. O VR já tá chegando aí. Daqui a pouco já é a realidade. Vou tentar fazer uns brush diferentes aqui hoje. Eu tenho um monte de brush aqui, mas eu só uso o redondinho padrão do Photoshop. É, eu também. Tá, achei um monte de brush quando tava começando, tem um monte de coisa, e vai ver agora, uso só o redondinho com opacidade. E ainda fica mó cara procurando, né? Fica de mó tempo. Passa horas e horas indo atrás do negócio. Aí, pô, achei legal. Aí vai usar uma vez, nunca mais usa. Esse brush aqui tá muito zoado. Só não gosto de usar aqueles que é poroso, sabe? Que tem tipo uma textura de. Eu gosto. Não, eu nunca gostei, sei lá. Parece que vira uma areia o desenho, fica estranho. Ah, então, depende. É que sabe usar, né, também. Então, é que eu não sei usar, então nunca gostei. É, brush tem que se dedicar, cara, porque... É, e também quando você aprende, você vai ficar com ele por um bom tempo.
Tem pergunta aqui. Ixi, tem um monte. Bora lá. Tá bem bonito seu desenho, Rafa. A Lorena tá falando. Obrigado, Lorena. O mundo do Pokémon não faz muito sentido. Definitivamente. Ó, bom mesmo é abrir os settings do brush e modificando para criar uma textura nova ou um efeito diferente. Assim dá para ficar usar um brush só e ter 1 milhão de efeitos. É verdade. É, cara, o Photoshop, velho, eu já tô usando ele há uns 10 anos. Cara, todo dia tem uma coisa nova pra aprender essa birosca. Acho que nem os caras que inventaram sabem essa porra. Ah, mas qualquer programa, tipo, grande assim, que tem bastante função, é assim. Quando você acha que aprendeu tudo, vão lá e lança um negócio novo e tem que aprender tudo de novo. Eu vejo isso muito no 3D, meu. Você acha que começou a aprender um programa, tá todo feliz, vem um negócio novo, outro programa que você precisa aprender, outra coisa, e você já... Tá lá já todo pimpão, né? É, então. Achando que tá por dentro. E tu usa o Photoshop qual? O novo, o CC? Aham, 2020. Eu vou baixar essa porra aí. Aquele famoso... craqueado. Não, esse daqui é o pacote mesmo. Ah, tá. Porque meu padrasto usava também bastante Photoshop pra poder editar... Ele trabalha com fotografia também. Ah, ele trabalhava mais antes. E daí ele também usava bastante o Lightroom, Photoshop. E daí eu tinha como pegar o plano estudante, né? Que é mais barato. Aí já... Dois coelhos com uma cajadada só. É, vou ver se eu pego também. Não tô gostando desse brush, não, tá? Pô, mano, eu gostei de desenhar de minhoca, hein? Muito. Quando for fazer um 3D, quero ver fazer ele. Quando for pegar pra aprender o 3D, vai fazer ele. Ah, fazer um Hellboy, mano. Fazer um Hellboy.
Ah, moleque, falar com algo que eu tô com fome. Porra. A mulher ainda falou, não vai comer, a gente fazer a live? Eu falei, não. Tá tranquilo. Vieram na enchente aqui, pô. Vamos que vamos. Me arrombei. Isso, quando eu dou sorte que eu tô aqui no meu pai vem fazer uns mestre cuca da vida aí, eu, pô, aí sim. Mas hoje ele tá meio caidão, ó. Dei mal mesmo. Dá aquela aproveitadinha, pegar uma comida aqui e outra ali. De vez em quando dá sorte. Mas, ô Cleiton, tu gosta de cozinhar? Mudando... Eu não chego nem perto do fogão, moleque. Tenho medo de fogo. Sério? É verdade, né? Eu não tenho mesmo, chego. Tenho pavor, mas... mano. Nunca tentou, tipo, de... Ah, eu frito ovo, hambúrguer lá, na churrasqueira elétrica lá, eu me viro lá, mas eu não... É mais vagabundice mesmo. Uhum. Aí o que acontece? Eu sempre, eu, desde os 15 anos eu trabalho, tá ligado? Eu sempre trabalhei na rua. Então, desde os 15 anos eu trabalhava e já estudava, sabe? É meio desculpa, mas é foda. Então, eu sempre acostumei a trabalhar fora, comer fora, sabe? Sim. E ficou, tá ligado? Eu nunca falava. Eu sempre trabalhei, ou tô comendo no trabalho, né? Ou, em restaurante, assim, ou besteira na rua, e sempre fazia. E nunca aprendi a cozinhar. Meus dois irmãos cozinham. Meu irmão mais novo, ele é cozinheiro profissional, pô. Tem buffet, cozinheiro de bacana. Ele ganhou, sabe aquele... Já viu a batalha do Food Truck? Já. Então, ele, quando foi em Santos, foi o dele, foi o chefe dele que fez. Ele apareceu na TV. Legal. Eu não sabia dizer não, que da hora. Foi, eu fui lá no dia... Foi lá no centro. Da hora. Meu irmão é meio de bacana. Um dos meus melhores amigos é chefe de cozinha. Também, que trabalhou com ele, né? Uhum. Mas eu sou maior fraude. O sonho da minha mulher é eu aprender a cozinhar. Ela não quer nem que tu fique rico. Só quer que tu cozinhe. Só quero ficar sentadinho esperando a comida. Ah, mas eu também. Dinheiro, vai lá. O que tu vai fazer pra comer? Ah, eu faço o que tu quiser. Vou lá, compro uma pizza, já era. Cara, eu tô duro. Não, mas eu vou me empenhar. Eu perguntei, mas eu também sou um zero esquerda pra fazer coisa na cozinha. Teve uma vez, tipo. Quando eu tava na escola, quando eu era mais novo, eu ficava sozinho em casa porque minha mãe tinha que trabalhar, né? E daí só morava eu e minha mãe. Aí beleza. Ela fazia comida lá, eu só preparava algumas outras coisas, tipo, esquentava o bife, esquentava o ovo, essas coisas. É isso aí que eu faço, é. Uma vez eu estourei o ovo dentro do micro-ondas. Porque eu tinha feito ovo cozido e deixou na geladeira. Aí eu fiz esquentar dentro do micro-ondas. E eu não cortei o ovo, eu deixei o ovo inteiro lá. Falei, ah, tá cozido, só vou esquentar. Quando eu volto, o ovo todo estourado dentro do micro-ondas. Caralho, que merda. Cara, uma vez eu queimei uma meia dentro do micro-ondas. Por quê? Porque minha mãe fazia, tipo... Era assim, puta, às vezes eu saía, chegava, ia pra escola, chegava do trabalho pra escola, aí, puta, ia colocar a meia, tava molhada. Aí eu colocava no micro-ondas, tipo, minuto e meio, aí tirava lá, girava assim, aí colocava mais minuto, aí teve um dia que eu tava muito atrasado, eu falei, ah, deixa eu colocar acho que uns 4 minutos, vai secar tudo. Caralho. O bagulho pegou fogo, mano. Micro-ondas. Minha mãe teve que jogar o micro-ondas fora, velho. Caralho! Puta, ela... Nossa! Sempre me... Eu só fazia cagada, mano. Nossa, se ela jogava isso na minha cara até umas horas.
Caraca, quase não botar a meia no micro-ondas. Que bom! Eu conhecia colocar atrás da geladeira, né? Pra esquentar. Pra secar não, logo. Caraca, colocar atrás da geladeira. Dentro do micro-ondas é. É ser nova. Né, outro dia eu queimei a. Essa máscara. Minha mulher toda hora, tem que botar a máscara pra lavar. Eu falei, ah, que saco. Aí fui sair, não tinha nenhuma máscara seca. Aí falei, ah, vou jogar no micro-ondas lá também. Caralho, o bagulho começou a pegar fogo. Ela queria ter uma máscara preta. Puta, acho que eu deixei em algum lugar aí, velho. Putz, você, você falando agora, eu não lembro. Eu não vi ela faz um tempo. Uma cara de pau. Toquei fogo no bagulho, chequei. Piromaníaco. Lorena aí, Rafa, tá... Lorena é tua fã, hein, mano? Da hora. Nossa, desde quando ela era pequenininha, era... Eu só escutava Rafa, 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 era Rafa pra lá, Rafa pra cá. Da hora, pô. É mó legal. Ô, Cleiton. Oi. Você nunca pensou em fazer nada, tipo, de ilustração pra jogo, alguma coisa assim? Ou, tipo, sempre quis ficar em quadrinho, essas coisas? Eu gosto de contar história, cara. Nunca pensei, não, de trabalhar em jogo. Não.
Ah, já tive, assim, de trabalhar de concept, assim. Pô, talvez seja legal, assim, mas. Eu gosto de contar história de quadrinho, história mesmo, sabe? Narrativa, eu gosto. Legal, eu gosto de contar, tipo, a história mesmo. Eu não curto nem desenhar muito personagem solto, assim. Entendi. Eu apanho. Bem, esse aqui eu apanhei aqui pra achar pose aqui. E aí, eu já tô achando aqui que tá uma merda. É tipo, por exemplo, o que eu penso, tipo, meu ponto de vista. Sempre que eu tô fazendo algum personagem 3D, que tipo, seja eu que criei, eu acho que ali eu tô contando uma história, sabe? Tipo. Não, também. Assim, eu gosto da narrativa, sabe? Da Entendi. narrativa, assim. De você ter tempo para cuidar, de pensar na câmera, sabe? Eu também, Entendi, entendi. quando eu vou fazer uma ilustração assim, se não tiver uma história assim, personagem solto, nossa, eu já sofro já. E as aulas na faculdade? Termina agora, né? Acabei de entregar o último trabalho. Aí sim, moleque. Aí só esperar sair a nota e esperar o próximo semestre. Que eu estou rezando para que seja presencial de novo, porque. Ah, dificilmente. Acho que esse ano não volta, não, viu? A São Judas tinha falado de um plano que eles estão fazendo para voltar. Já tinha até passado para os alunos, sei lá. Espero que dê certo. Porque. É, mas eu não tô. Ah, eu mesmo, é que a escola nova aí queria já tá já bombando já, É bom, tipo, esperar mesmo, né? Para não arriscar e não. mas. É, a gente não dá não pra riscar não. Ô, Rafa, vou ali buscar uma água ali e já volto. Tá muito sede, cara. Tranquilo. Bom, já volto aí. Beleza. Gente, qual coisa vai ver nas perguntas aí, se alguém tiver, tá? Beleza. É rapidinho. Obrigado, Gustavo.
Obrigado, Lorena. De novo. Obrigado. Voltei, foi mal. Aproveitei no, fui no banheiro também, que tava apertadaço. E aí? Tranquilo? De boa. Olha o Juan aí. Como é que ele chegou? Cheguei. Juan Carlos. E aí, Juan, beleza? Querido amigo de faculdade que abandonou a gente e foi para outra faculdade. Pô, que vacilão. Fazia mó tempo que eu não sentava e ficava tipo, só num projeto até terminar ele. De direto, assim. Que geralmente no 3D é bom você ficar tipo, pulando de projeto em projeto, às vezes. Cara, eu não sei, eu não lembro. Acho que não sei se é, é Valve, eu acho. Valve, Volta. É uma dessas empresas de games. A Valve. A Valve. Tem um brasileiro que trabalha lá, né? Uhum. E aí ele falou, cara, que é muito louco lá. As mesas são todas soltas.
sabe, assim, no escritório, você entra, às vezes você fica solta. O que acontece? Todo dia tem alguém, tipo, ó, tu não quer trabalhar comigo aqui? Não sei o que lá. Aí vai trocando as mesas, aí nunca é o escritório mesmo. As ilhas, assim. É muito louco, cara. É, aí tem, porque assim, tipo assim, tu tá fazendo um projeto aqui, aí vem um cara, ô, pô, cara, tu faz esse projeto aqui, tu não tá vindo, é mais legal tu? Ah, não, sai fora, sai desse e vai pro outro, tá ligado? Uhum. É uma loucura. Ajuda até, tipo, pra você continuar no mesmo projeto. Porque você não fica muito saturado daquela mesma coisa que você tá fazendo. É, consegue... é 3D deve demorar demais, né? Não deve ser tão dinâmico quanto desenho. Não. Ó, meu irmão aí, ó. E aí, Clebão, beleza? E aí, irmão do Cleiton. É, o Cleber. Daqui a pouco ele começa a contar as minhas peripécias aí fudeu. É. Ia ser legal, hein? Nossa, eu só fazia merda. Falando do negócio lá das ilhas, de ficar trocando, geralmente em empresa de jogo, essas coisas, a pessoa trabalha em vários pontos, tipo, ou o cara que tá modelando, geralmente ele tá junto com o cara que tá texturizando, ou junto com o cara que fez o concept, aí às vezes vai falar com o povo que tá programando, então, tipo, é bem dinâmico isso de você ter essa liberdade de ir e acompanhar o outro trabalho. Puta, show de bola, né? Acho que... Qual que o Mike Azevedo abriu aí? Ele abriu uma, né, dele? Uma... Sim, se eu não me engano, sim. Eu só não lembro agora o nome, mas ele abriu uma aqui no Brasil, acho. Não foi? É. Ah, esse aí não vai pra fora porque não quer. É, então. Ele foi na minha mesa, passou lá, né? Lá na Comic Con. Eu falei, caralho, é o Mike, mano. Ele, você me conhece? Como não? Ah, não, né? É assim, o grande público lá mal sabia quem é ele. Os desenhistas sabiam, né? Aham. Uhum. É demais. Isso é muito da hora. Aí, a do... O do Mar é a do Mike, é o Mar Studio. Mar? Aham. Uhum. Imagina o nível pra entrar lá, hein? Puta que pariu. Mas é muito engraçado, depois que eu conheci, tipo, que eu... Conheci não, mas depois que eu comecei a descobrir quem é que faz
desenho de tal jogo, essas coisas é mó da hora. Tipo, você vai entrar no jogo e falar, caraca, foi esse maluco que fez, tal cara. Ah, é, pô. Porra, é muito louco isso aí. E aí, mó. Tipo, as splash arts do LoL, da Riot, meu. É um negócio muito bem feito, velho. E a maioria das pessoas que jogam não faz nem a menor ideia de quem é que fez. Cara, eu lembro que tinha um cara, o da Capcom, né, o Ben Gus. Cara, eu fiquei anos querendo descobrir quem era esse cara, mano. Nossa, velho. Fiquei anos assim, que porra, só fazer jogo da Capcom, muito foda. Filho da puta, devia ganhar muita grana lá, porque só fez isso daí da vida, mano. Eu lembro uma vez na faculdade, o Barley, o Bar, o... Você conhece o Bar, né? Conhece, pô? Ele deu aula pra vocês? Bora? Sim. É meu parceiro, meu amigão. Aí ele levou um livro lá Ó, da. meu irmão. Olha lá. Fazia? É, os caras é foda. É, Mar Studio do Mike, ó. Da hora. A Loreninha. Loreninha é fã-clube. Ai, cara. O que que tá falando aí, Rafa? Desculpa aí, te interrompi. Ah, não, é que. Aí ele levou um. Cara, um livro com os concepts da Capcom, do Resident Evil, acho que era do Street Fighter, meu. Eu ainda quero muito aquele livro. Cara, é um É, pra negócio. achar agora. Não. Eu acho que foi um amigo dele que deu pra ele, alguma coisa assim. Mas era muito. Cara, muito incrível. É, o Bar é que o Bar foi querer dar aula, mas ele tinha maior potencial, cara. Não que não tenha, né, porque tá dando aula assim, mas ele podia ter trabalhado em estúdio grande e tal. É que ele optou, é porque ele teve filho, né, teve família, casou, então. Rapaz, ele tem uma Bar é foda. O bar é. Mas ele dá aula pra tu ainda ou não? Ele deu aula no primeiro semestre de desenho e acho que no último semestre, tipo, no último de todos, eu vou ter aula de animação com ele, acho. Porra, aí sim. Devo dizer que eu estou um pouco ansioso para essas aulas. É, o Bara é demais, cara. Ele é sem palavras. A gente fez uma homenagem pra ele no último. Teve um evento lá na Praia Grande lá e chorou e o caralho, que da hora. Ele também é muito gente boa, né? Gente, ele, a esposa dele. Gente finíssima. Ah, o Pedro foi aluno dele também, Pedro. É, ele dá aula em um monte de faculdade. Ah, o Bar sempre chama pra ir na faculdade, assim. Tu faz na Uni. Na São Judas. É, aqui no Unimonte. Aí não tem aquele, Cidades? Então, uma vez o Bar me chamou para participar de Cidades. Da hora. Foi eu e o Fábio Koala. Podia chamar pra participar de mais uma, né? Oi? Podia chamar pra participar de mais uma, isso é da hora. É, foi legal, pô. Uma vez eu fui jurado do Pedro. Eu e o Paulo Siqueira. O Pedro chegou lá e eu vi lá. E o Pedro trabalhava comigo naquela época, né? Trabalhava lá na loja. Ele chegou lá na classe, eu tava lá. E aí, moleque? Ele, corre até aqui. O trabalho dele foi legal, pô.
Chamar para ver o nosso TCC quando for apresentar. Oi? Chamar para ir ver o nosso TCC quando for apresentar. Não, quando for, o dele não dava para eu ir quando, no TCC do Pedro. Eu tava dando aula no dia, tinha até falado com ele para ir, mas. E eu vi ele se ferrando no TCC lá, cara. Que ele fez uma história em quadrinho do ogro triste dele lá. Nossa, que moleque penou pra fazer aquela HQ, hein? Foi legal. Porra. Pode responder uma pergunta aqui, Cleiton? Pode? Quem é? O Gustavo. Ele Ah, perguntou. Aí. Não pegou o começo da live e perguntou se. Eita. Se eu desenho outros temas ou preferências são os personagens. Então, eu faço 3D também. O meu foco principal é em 3D. Porém. Depende, eu gosto bastante de personagem, é o que eu quero seguir como carreira, é virar character artist pra jogo, pra filme, que é tipo, o que eu pretendo, gosto pra caralho, é o que eu me amarro em fazer. Porém, depende, às vezes eu tento desenhar cenário, tento desenhar outras coisas, só não gosto muito de fazer robô. Robô, né? Porra, deve ser um saco. É desenhando, aquela aula que teve sua de. Você passa os robôs, meu, tava chorando aqui em casa pra fazer. Aquele É, eu estudo também que. não é muito minha praia, não, mas eu tenho que virar. É, tem que aprender, né? Não pode deixar de lado. Mas o foco que eu pretendo ter é em personagem mesmo. Virar um Rafa Grassetti da vida. Pensou? Imagina. É. É o Grassetti, tem outro. É Glauco Pro Long, né? Aham. São muito novos, cara. Estouraram, né? Nossa, demais. É, tanto é que o Grassetti é diretor de arte da Santa Mônica. Agora. Foda, né? Sabe pouco, né, menino? Então, Sabe quase nada. pouco! Tem quase nada de experiência. É, quer falar. Aqui. Uma besteira aqui, não. Fez na camada errada, certeza. Não! Tô fazendo um pouquinho diferente do que eu costumo fazer. Tá
Ô, Pedro, todo mundo já foi aluno do bar ou vai ser? Ah, ele ainda bem que eu não fui, foi horrível no TCC dele. Traumatizei para fazer o próximo. Ah, a gente ser mole, pô. A molecada mole do cacete, velho. Ó, Gustavo Santo Afonso, bacaníssimo. Aí. Aí tá bem legal, a Lorena. Obrigado. Tá mandando, mano. Opa, isso aí. Tô brincando, pô. Tô escrevendo aqui a passo de lesma, mas estou. É isso aí, Turley. Desisti não, mano. Aos poucos chega lá. Ah, pô. O cara quer só fazer coisa perfeita também, né? Já fala pra ele. Meu, feito é melhor que perfeito, mano. Thank you.
Não vai ter pergunta. Olha o Gabriel aí. Olha o Aladim. E aí, Aladim? Aladim também. Vamos fazer uma live aí com nós. Com nós. Vou curtir pra caramba. Eu vou te falar a real que eu não tô curtindo muito, não. Como não? Devia ter feito de outro jeito aqui, mas já, agora já tá aqui, já. Quando eu cansar aí, avisa aí, cara. Tô quase terminando aqui o desenho. Mas pra mim tá de boa. Lorena, esse que tá em preto e branco sou eu. O Rafa tá fazendo esse aqui, tá? Ó, do Kratos. Kratos, muito louco. Thank you.
bem zoado esse cenário. Foi? Tentei fazer um cenário pro bichinho não ficar voando no nada, mas foi bem zoado. Ah, esquenta, isso aí. Só demonstração lá pra galera. Ah, o meu aqui também já. Coisa redondinha é um saco. Uhum. Tudo nele é redondo, velho. Thank you.
Vamos aqui. Legal, pô. Porra. Valeu. Olha, terminando também. E ainda tá rolando a live, ó. Daniel Garcia. Ô, Dani. Seu amigo da faculdade também? Nossa, daí, amigo de... Longa. Foi na casa dele e aconteceu o negócio lá do queijo. Acho que o meu aqui, acho que acabei, viu? Aqui também já tá quase lá.
Bruno? O meu também. Vamos junto, hein, hoje, mãe. O meu vai faltar colorir. Depois eu jogo uma cor em cima. É que eu não faço a line, dá pra... Quê? É que eu não faço line art, aí dá pra tirar um bom tempo da... É, eu vou voltar a fazer umas pinturas ainda. Ficou foda, hein? Porra, mãe. Dá um zoom aí. Pô, ficou show. Aí tem aqui, ó. Que pediu? Menininho do Minecraft. Show de bola. Ó, o meu ficou assim, ó. Da hora. Aí depois eu vou jogar uma cor. Eu vou jogar um tipo um fundo cósmico aí, uns raios, tipo um warp zone aí, sabe? Aham. É, coisa de minhoca aí, alguma coisa assim. Tá da hora, hein? Eu acho que quando colorir vai ficar mais legal. Bom, fechou, né, moleque? E aí? É? Agora tá mais calmo? Ah, agora, né, depois começa a desenhar, começa a soltar um pouco, mas no começo, meu Deus, não sabia nem qual era meu nome. É, normal. E a primeira live minha aqui? Nossa, outro dia eu tava vendo. Mó bosta, velho. Eu mó inseguro. Gente, agora é mó várzea. Gente, a gente vai encerrar aqui. Obrigado aí por quem acompanhou até. Aguentou aí essa opéia, né? Live de desenho é meu pai, é, né? Então. A gente fica desenhando e conversando. Tá? Apesar que eu já dei risada pra caralho. Foi a que eu mais ri aqui, cara. Nossa, essa do... Tua mãe falou, mas ele tava atropelando senhorinha. Essa foi da hora. Então, gente, só pedir para quem gostou, dar o like, se inscreve no canal, compartilha aí com amigos, inimigos, cachorros e periquitos. E vamos para a próxima. Sabadão vai vir o meu amigo Thiago Pérez, que é tatuador. A gente vai falar sobre tatuagem e tal. Na semana que vem vai ter o Joel, que eu fechei com ele já na quinta-feira. O Joel desenha cartoon, cara. Pô, os cartoons dele são animais, velho. Vai ser da hora, hein? Tu vai ver o tempo do Joel, cara. O Joel é foda. E vai no outro sábado vai ter o Vini. Essa vai ser um pouco diferente. Ele é um crítico de cinema. A gente vai conversar assim, um monte de coisa. Eu vou desenhar o personagem que ele escolher de filme aí. E a gente vai conversar sobre o que é crítico de cinema, qual é o papel do crítico, né? Para que ela serve, né? O crítico é tão fácil fazer, né? Então vai ser um monte de coisa legal, vai sair. Beleza? Novamente, quem quiser entrar no nosso. É, o Joel da tua. Aqui, ó, o Gustavo aqui, ó. Foi show. Rafael Monte, ó. Ficou animal, filho. Obrigado pela força de garoto, vale ouro. É isso aí, ó. E parabéns, Rafael. Você e pra Audrey, que criaram um filho tão maravilhoso. Que vai trabalhar comigo lá na escola nova, vai ser da hora, cara. Eu falei quando ele entrou lá na. Vou tirar aqui, senão aqui o YouTube. Quando ele entrou na escola, ele tava muito nervoso, de ficar, cara, não sei o que eu faço, não sei como falar. Eu falei, não, calma, fica tranquilo, tá, vai encaminhar, já a gente consegue fazer essas coisas. Tá bom? Agradeço aqui, ó, seu Otávio, valeu aí pela força. O senhor que é responsável aí, deu pincel pro cara, isso aí, tem que incentivar, gente. Obrigado, vô. A gente tem que, a gente tá virando, vai entrar numa era, gente, que a gente não vai precisar mais fazer trabalho braçal, cara. Há pouco o carro tá andando sozinho, essas coisas, a gente só vai fazer coisas que a gente gosta de fazer. A gente tá chegando numa época maravilhosa, né? Todo mundo fica aí, o mundo tá acabando. Não, a gente tá chegando numa época muito legal, que a gente vai começar a ter mais tempo, a gente vai perder tempo que a gente faz com um monte de coisa, um braçal, a gente vai ter tempo para ficar com a família, vai ter que se dedicar ao que a gente ama.
Isso é um papel muito importante a família nisso daí, tá bom? Eu sei que a galera mais antiga não teve essa oportunidade, que às vezes os pais não entendiam, não tinha mercado, era outra quando tinha informação. Agora a gente está numa época muito legal, que dá para a gente fazer o que gosta. Beleza? É, quem, de novo, quem quiser se inscrever no canal, tem o link para quem quiser entrar no grupo lá do Inloco Arte, tá bom? E é isso aí. Até a próxima. Obrigado. Beleza? Tchau, gente. Obrigado, hein? Falou. Valeu.